Você já se perguntou quais são as máquinas que estão revolucionando os negócios e abrindo novas oportunidades de empreendimento para quem quer começar de baixo? Bom, se sim ou se não, você veio ao lugar certo. Para esse vídeo, eu não trouxe nem 5, nem 7 e nem 10 máquinas para você conhecer. E sim, 15 das mais incríveis máquinas para empreender com baixo custo e sozinho. Eu tenho certeza de que pelo menos uma delas irá te inspirar a começar. Então já deixe seu curtir aqui no vídeo e vem comigo conferir quais são elas. Depois você me conte qual mais te interessou. Combinado? Eu sou a Aline Araújo e esse é o Montar um Negócio. Top 15. Máquina de caldo de cana. Com cerca de R$ 3.500 você consegue comprar uma máquina automática para extração de caldo de cana. Esse é um equipamento interessante que proporciona a oportunidade de trabalhar por conta própria para muitas pessoas. Você irá precisar de um local bem movimentado para começar a vender seu caldo de cana. Apesar de ser um modelo de negócio simples, o faturamento é interessante, já que algumas pessoas conseguem ganhar mais de R$ 5.000 por mês com caldo de cana. Top 14. Máquina de produzir sabonetes artesanais. Com aproximadamente R$ 2.500, você já compra uma máquina de fazer sabonetes artesanais para iniciar a sua produção. Com esse equipamento, você irá facilitar seu negócio, sendo que ela funciona como uma auxiliadora no processo de derretimento da glicerina. Além disso, esse segmento de sabonetes artesanais está em alta no mercado. Tem várias pessoas que aprenderam a trabalhar corretamente e estão faturando mais de R$ 5.000 por mês. Top 13. Máquina para fazer velas. Essa é uma outra máquina incrível para empreender e ganhar dinheiro. Afinal, as velas são produtos que estão no mercado há muitos anos e continuam sendo muito vendidas. Você poderá vender no atacado para supermercados, igrejas, lojas de variedades e outros clientes. Existem vários modelos de máquinas na produção de velas, sendo que cada uma tem uma capacidade de produção. Algumas produzem mais de 1.200 velas por hora. E o preço de um equipamento como esse fica a partir dos R$ 11.000. Porém, é possível encontrar máquinas com preços diferentes. Top 12. Máquina de fazer gelo. Essa é uma opção ideal para quem mora perto de restaurantes, bares e locais de eventos. Atualmente, as máquinas de gelo são facilmente programáveis e permitem que você acompanhe todo o processo de fabricação do gelo, além de ter um timer para facilitar o início da produção. Então, a máquina trabalha por você. Quer mais facilidade que isso? Existem vários tamanhos de máquina de gelo, mas para aquelas que produzem 35 kg de gelo por dia, o investimento é por volta de R$ 2.000. Top 11. Máquina de desidratar frutas. Esse é um ramo pouco comentado, mas que pode gerar ótimos ganhos para quem decidir iniciar. Tanto que alguns empreendedores chegam a ter mais de 10 máquinas de desidratar frutas para dar conta de atender o mercado e vender no atacado. As máquinas simples, que possuem cerca de 6 bandejas, custam na faixa dos R$ 1.500. Porém, existem máquinas profissionais que possuem 24 bandejas e são próprias para quem deseja produzir em grande quantidade. Nesse caso, o preço costuma ser bem maior, mas vale a pena o investimento. Top 10. Máquina de solda. Esse é o equipamento principal para quem deseja trabalhar como soldador. E acredite, existe uma boa demanda no mercado por esse serviço. Com uma máquina dessa e outros equipamentos básicos, você pode começar a prestar serviço de forma autônoma em obras, por exemplo, ou poderá abrir uma pequena oficina de solda.
O investimento nesse tipo de máquina varia, porque depende muito do modelo, mas existem opções que custam menos de R$ 1.000 e outras que podem chegar a R$ 3.000 ou mais. Top 9. Máquina de estampar camisas. Essa é uma outra opção incrível que dá para começar sozinho e com pouco dinheiro. Afinal, elas permitem a personalização dos produtos de acordo com o gosto de cada cliente, garantindo, assim, um excelente diferencial no mercado. Dessa maneira, além de trabalhar com modelos exclusivos, você também pode trabalhar sob demanda, evitando a síndrome do estoque parado. As máquinas para ganhar dinheiro com estampas podem ser encontradas na faixa de R$ 1.500 a R$ 4.000. Top 8. Máquina de sorvete. As máquinas de sorvete são excelentes para quem deseja ganhar dinheiro de maneira consistente, principalmente nas épocas mais quentes do ano. Os donos desse tipo de equipamento possuem basicamente duas alternativas: alugar para estabelecimentos comerciais ou fabricar os sorvetes e vender diretamente para os clientes. Esses equipamentos podem ser encontrados no mercado por valores entre R$ 4.500 e R$ 12.000 e podem trabalhar com opções desde sorvetes de casquinha a milkshakes. Top 7. Máquina de crepe. A máquina de crepe, o famoso crepe suíço ou de palito, é uma excelente opção para quem quer começar a empreender no ramo alimentício. Primeiro, porque trabalhar com comida é sempre um bom negócio. O crepe é um alimento rápido, prático, gostoso e barato, o que ajuda muito na sua comercialização. Outro ponto importante é que essa é uma das máquinas mais baratas dessa lista. Com um investimento entre R$ 500 a R$ 1.100, você pode comprar uma máquina dessa e começar a trabalhar. Top 6. Máquina que faz algodão doce. Essa é uma opção de máquina para empreender, principalmente em eventos como aniversários, festas de empresas e todos os tipos de confraternizações. Normalmente, esse é um equipamento que vem acoplado com o carrinho. E essa é a grande vantagem para você, porque fica mais fácil de se locomover. Outra vantagem dela é que é simples de ser utilizada. Essa também é uma das máquinas mais baratas da lista, podendo ser comprada a partir de R$ 500. E agora vamos entrar no nosso top 5. E essa posição ficou com a máquina de estampar canecas. Essa máquina é simplesmente incrível, porque além de estampar canecas, ela pode também estampar canetas, copos e vários outros produtos. O universo de brindes é muito forte no Brasil. E a partir do momento que você tem uma máquina dessa, você pode fazer parte dele e ganhar dinheiro. Outra boa opção é criar seus próprios produtos e vender em uma loja online, por meio das redes sociais ou até mesmo em parceria com lojas físicas. Essa também é uma máquina que você pode encontrar entre R$ 1.000 a R$ 2.000. Top 4. Máquina de salgados. Imagine você poder montar a sua fábrica de salgados em casa, podendo vender por encomendas para pessoas e para empresas do ramo alimentício. Na verdade, aqui as possibilidades de vendas são inúmeras. O valor desse equipamento vai de acordo com a função e também com a capacidade de produção que ela tiver. Ela pode variar de R$ 2.000 a R$ 9.000. Top 3. Máquina de descascar alho. A venda de alhos já descascados está super em alta. Então, vale muito a pena investir nesse equipamento para começar a empreender. O modelo mais básico e que está sendo muito vendido atualmente é a máquina que descasca o alho com água. Ela tem a capacidade de descascar até 120 kg de alho por hora e você encontra com preço na faixa dos R$ 2.300 no Mercado Livre. Top 2. Máquina de produzir laços.
Essa é uma máquina nova no mercado, mas que vale muito a pena investir. Porque até então as pessoas produziam laços de forma manual, totalmente artesanal. Mas esse modelo de máquina é uma opção para agilizar o trabalho, já que ela produz mais de 20 modelos de laços e tem uma produção de até 2 mil laços por dia. O investimento fica na faixa de R$ 2.700. E o top 1 da minha lista ficou a máquina de assar frangos. Imagine trabalhar apenas aos finais de semana e faturar cerca de R$ 2.400 por final de semana trabalhado. Você sabia que com cerca de R$ 3.000 é possível adquirir uma máquina de frango assado com capacidade para assar até 20 frangos de vez? Com esse tipo de equipamento, algumas pessoas conseguem lucrar mais de R$ 5.000 por mês. Isso porque o frango assado é um alimento que vende muito, principalmente nos finais de semana e feriados. E aí, desses top 15, qual máquina mais chamou sua atenção? Me conte tudo aqui embaixo nos comentários, porque eu vou adorar saber. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e sucesso!